Oi, gente, para o nosso vídeo de hoje, nós vamos preparar mais um alimento punk, que é o caruru. Hoje nós vamos utilizá-lo em forma de bolinho de chuva. Então nós precisamos aí de um punhado de caruru, punhado assim na mão, de folhas, talinho junto, você pica, reserva ele. De início nós vamos utilizar aqui 3 quartos de xícara de farinha de trigo. Essa colherinha aqui de chá de pó royal. 2 ovos. Agora, os temperos, gente, fica a gosto. Eu tenho aqui um punhado de cheiro verde, meia cebola picada, uma colherinha de café de sal e ervas finas. E ali no fogão já está a minha panela com o óleo quente ou, de preferência, a banha. Né? Então vamos dar início ao nosso bolinho. Para começar, nós vamos quebrar os ovos. Deixa eu deixar isso do lado. Quebra sempre numa vasilha separada. Porque se tiver estragado, você não perde sua receita. Depois de batido os ovos, você pode acrescentar os temperos. Vou pôr o trigo agora. O caruru. Aqui por último, gente, eu vou dissolver o nosso fermento em um pouquinho de água. Pouquinho. Já ficou uma consistência boa, então agora nós vamos pegar aqui 2 colheres para a gente iniciar então o próximo passo, que é a fritura. Então vai pegando assim pequenas porções, põe no óleo quente. Gente, óleo quente, mas no fogo baixo.
Nós vamos aguardar essa primeira leva fritar, já mostro para vocês o resultado. Já tá quase bom. Vou retirar um aqui para ver se já tá bom. Já tá bem fritinho por dentro. Então eu já vou retirar. Bom, gente, já terminamos então de fritar e agora eu vou provar. Gente, ficou assim de um sabor inexplicável. Muito bom. Façam e vocês vão gostar. Tenho certeza que vocês vão gostar. Aqui só tem meia receita, mas vocês podem dobrar. E se vocês não tiverem ovo suficiente, pode acrescentar leite, que dá certo também. E façam aí pra sua família. As crianças vão amar. É uma delícia. Então, já vai deixando aí aquele like. Se inscreva no canal se você não for inscrito, compartilha, deixa aí seus comentários, ativa o sininho para receber as notificações e visita lá também o meu outro canal, de Tudo um Pouco com Madalena Ferreira, tá? Para ajudar a gente a crescer também. Então até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijão para vocês!